recebe o Juventude em Belo Horizonte. Para delírio da torcida, Maurinho invade a área e abre o placar. O empate vem 3 minutos depois, escanteio cobrado e cabeçada certeira de Neto. No segundo tempo, o gol da virada dos visitantes. Geufer passa para Léo Inácio, que chuta de fora da área. Juventude 2, Cruzeiro 1.